Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma gravação. Estou aqui no DI novamente, galera, a pedido do Jason Marega. A gente voltou aqui com a hashtag dos Dino e ele pediu Acrocantossauro vs Giganotossauro, galera. E quem vai estar me ajudando nessa gameplay aqui? O meu amigo, brother Guilherme. Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui agora pra rolar na porrada com o Eduardo aí, ó. Eu já aviso, tire as crianças da sala, tire os adolescentes, tire qualquer coisa aí, porque o negócio, o bagulho vai ser louco aqui. Aí tô gravando com o Eduardo aí, vamos nos divertir um pouquinho, vocês pedindo a batalha aí. E vamos lá, né? Vamos pra o sangue nos olhos, pra você ver aqui, pra você, ó. Ah, cai pra dentro, então chega aí, ó. Galera, aqui vai ser como se a gente estivesse no modo progressão, hein? Tudo ou nada. Cai pra dentro, Guilherme. Chega aí, ó. Chega aí. Vem. De novo, já tem medo de ser. Vem cá, chega aí então. Toma aqui, ó. Ah, minha pata, mano. Ele quebrou a pata dele. Só grudar, galera. É só grudar. Só que é difícil de grudar. Toma. Quebrou a pata do Giga, é só grudar, galera. Ai, isso, vou morrer ainda pra ele. Eu nem sei onde é que eu tô aqui, tá tudo confuso. Tá com os dois giros, não gira muito bem não, galera. Só com o Acro gira um pouco melhor que o Giga. Ai. Aqui tá bugado. Tá drifitando? Tá. Toma, mais uma. Vou finalizar ele, galera. Vamos ver se o Acro aguenta finalizar um Giga. Tá com a minha tela tá bem vermelha também. Vamos lá. Nossa, quanto sangue no Hanger. Nossa senhora, chamar os caras lá pra limpar isso aqui. Ih, driftou. Morre, Giga. Ai, morri. Vitória! 1-0 pro Giga Lotossauro, galera. Agora eu vou trocar e botar de Giga e o Guilherme vai de Acrocantossauro. Galera, 1-0 pro Giganotossauro. E dessa vez aqui, galera, vai ser 3 rounds. 2-0 elimina, 3-0 vai pro desempate. Então tá 1-0 pro Giga. E a gente vai agora pro segundo round, galera. Vem aqui, ó. Entra eu, sou. Tá, vem cá, ó. Você acha que eu tenho medo de você? Vem, pode trazer seus amiguinhos aí, senhor. Não tem medo não, aqui é Giganotossauro. Vem cá. Toma. Nossa, quebrou a pata. Nossa, driftando. Não deu nada. Nossa, olha o drift, velho. Como assim? Olha isso, galera. O drift. Toma. Ah, o Acrocantossauro já tá bem mordido, galera. Acho que a gente vai tomar 2-0 aqui. 2-0 é feio. Toma. Toma. Aê! Vitória do Pum! Aê! Ganhamos! 2-0 pro Giga, pessoal! 2-0 pro Giga, galera. Então, o Giganotossauro é mais poderoso do que o Acrocantossauro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se inscreva no canal, compartilhe, divulga, dá aquela força pra gente. Um forte abraço. Valeu!